Boa tarde a todos, obrigado pela presença. Dando sequência às apresentações, né, dos reforços do Botafogo para a temporada de 2018. Já tivemos aqui a apresentação de 6 atletas, né? Temos aí alguns ainda para serem apresentados ao longo dessa semana, 3 novos atletas que chegam na segunda-feira, dia 26. E com isso a gente acaba encerrando aí um primeiro ciclo de contratações. Quero apresentar aqui o volante William, meio-campo, formado no Fluminense. Passagens por grandes clubes do futebol brasileiro, como Sport, Goiás. Fez um bom paulista pelo Mirassol, inclusive marcando um gol contra o Botafogo aqui em Santa Cruz, naquela vitória. Um jogo muito difícil, foi o jogo que definiu o destino do Botafogo no campeonato. E teve uma boa atuação naquela rodada, já despertava nosso interesse já há algum tempo, desde a sua passagem pelo Goiás. Então, William, seja bem-vindo ao Botafogo, ao ano do centenário, e que você tenha muito sucesso, como teve em outros lugares, e consiga levar o Botafogo aí no ano do seu centenário, aonde ele merece, que é estar na elite, entre os melhores do futebol brasileiro e paulista. Viu? Obrigado, seja bem-vindo. Boa tarde. Primeiramente, quero agradecer pelo convite. Estou muito feliz em fazer parte agora da equipe do Botafogo. E sobre o trabalho, sobre a forma de trabalhar do Condé, eu já conheço. A gente, nós, né? Nós trabalhamos ano passado lá no Goiás. Então, sobre a metodologia, sobre o trabalho dele, eu já sei como ele trabalha e tenho certeza que vai dar tudo certo. William, você já conhece o Paulistão, né? Conhece o futebol paulista, e chega em um clube com uma necessidade extra, que é justamente o ano do centenário, uma carga de responsabilidade um pouco maior, em que o torcedor fica um pouco mais com expectativa e um pouco mais exigente. Como é que você encara essa responsabilidade? E gostaria, já na sequência, por favor, que você se definisse em campo. Primeiro volante, segundo volante, qualidade de saída para o jogo, mais marcador, enfim. Como é o William jogando com o Condé? Sobre a grandeza do Botafogo, isso eu já sei, eu já conheço o Botafogo desde o tempo que eu, desde quando eu estou no futebol, já conheço da história, um pouquinho da história do Botafogo. Agora eu vou procurar conhecer mais aqui, agora que eu cheguei, fico feliz pelo convite, mais uma vez agradecendo. E sobre a minha forma de atuar dentro de campo, Condé me conhece, claro, mas eu faço o primeiro volante, segundo volante, e o que eu quero é jogar, quero ajudar o Botafogo, quero ajudar a minha equipe, da forma que for possível, pode ter certeza que sempre eu vou honrar a camisa do Botafogo. William, boa tarde, Amanda. Eu vou só reforçar um pouquinho a pergunta do Fernando, que é em relação ao ano do centenário mesmo. O Botafogo fez um Paulistão muito bom em 2017 e entra em 2018 para fazer uma história bonita, né? Acho que todos os times querem fazer uma história bonita no ano do centenário. Como você espera colaborar com isso? E como você espera até a pressão? Eu acredito que vocês são pressionados, independente do time, do ano, do seu centenário, do seu 50, enfim, qualquer idade, né, de um time. Mas como você espera encarar esse desafio, a pressão do torcedor, do centenário do time, de tentar fazer uma boa temporada? A pressão é normal. Todo lugar, toda equipe sempre vai ter a pressão, ainda mais sendo um ano centenário. Mas assim como eu e todos, pode ter certeza que vão fazer de tudo para levar o Botafogo, deixar o Botafogo na melhor forma possível. O Paulistão classificar e até buscar o título. Esse é o nosso objetivo, mas o primeiro passo é a classificação. William, pegando o gancho do que você acabou de falar em relação a chegar às finais e buscar o título, você não é o primeiro que está falando isso. O Plínio também disse, o Bruno, em entrevista, disse que quer fazer história aqui no Botafogo. Qual o objetivo do grupo? Realmente, vocês estão com esse pensamento, ou é final, ou é pensar de cada vez? Eu queria ouvir de vocês, porque a gente tem entendido que o pensamento do clube, o próprio Jofuso já falou disso, que a vez do Botafogo ela vai chegar. Você acha que agora, você acha que vocês estão preparados para isso? O trabalho está sendo bem executado para chegar e para conquistar um título já? Claro, porque todos nós estamos chegando, nós sabemos da grandeza do Botafogo. Então, eu penso de uma forma, que o primeiro passo é a gente classificar, e a gente vai lutar para isso. O segundo passo, depois da classificação, pode ter certeza que a gente vai em busca do título. Bom, William,
ambiente. A gente sabe que o time entrosado, o time encaixado, o time com liga, o time solidário dentro de campo, ele é muito importante, né? E as coisas acontecem lá dentro do campo. Mas para as coisas acontecerem lá dentro do campo, vestiário é importante, corredor é importante, convivência é importante. O que você sentiu desse pouco tempo que você está aqui, mas o que você sentiu desse grupo em termos de ambiente e personalidade dos atletas? Ambiente muito bom. Eu vivi esse ano, né, num ambiente muito bom também, que foi no América. E graças a Deus cheguei aqui no Botafogo e também estou vivendo num ambiente muito bom. Rapaziada, tudo gente boa, me acolheu muito bem, fico feliz por isso. Pode ter certeza que esse acolhimento, todo mundo sendo parceiro, todo mundo um ajudando o outro, pode ter certeza que vai fazer muita diferença no campeonato. William, você ainda é jovem, 24 anos, já passou aí por Fluminense, Sport, Goiás, Mirassol, América. Tem alguma dessas equipes que você destaca, que você acha que você teve uma participação mais ativa, que foi um momento melhor para você, que você quer repetir, fazer melhor aqui no Botafogo, enfim? Ah, não tem uma equipe específica, assim. Todos os lugares onde eu passei, fui muito feliz, graças a Deus, sou grato a Deus por isso. Onde eu passei, Fluminense, Sport, Goiás, Mirassol, América, eu fui muito feliz. Mas eu destaco que foi um campeonato muito bom. Nós estávamos até citando aqui que foi no Mirassol, começo do ano, fiz um paulista muito bom. E na sequência fui para o América e tive um ano maravilhoso, coroado com o título brasileiro da Série B. E o que eu deixo assim específico foi esse ano de 2017, foi muito importante na minha vida. William, campeão da Série B, um ótimo primeiro semestre pelo Mirassol. Você acredita que trabalhando bem no Botafogo nesse primeiro semestre de 2018, você possa voltar ao Fluminense e ter oportunidades lá com o técnico Abel Braga? Eu não penso depois. No momento, estou pensando agora, estou pensando no Botafogo, estou pensando em fazer um ótimo campeonato, um ótimo paulista. E se Deus quiser, der tudo certo. E como eu mesmo disse, a gente conseguindo a classificação e até a briga pelo título. Como é que um garoto de Junqueirópolis vai parar no Fluminense do Rio? É difícil, né? Ali no interiorzinho ali é complicado. Às vezes a gente não tem muita ajuda. Meu pai, que se faz presente aqui, foi a pessoa que me ajudou por demais na minha carreira. Foi um dos que realmente confiou de coração em mim, que me ajudou demais. Quando muitos viraram as costas, ele me ajudou a me levar para fazer teste, ia para um lugar, ia para o outro. E graças a Deus, acho que papai do céu viu minha luta, né? Minha luta do meu pai. Graças a Deus deu tudo certo. Hoje eu estou aqui, primeiramente a Deus, segundo meu pai, que me ajudou muito. A gente vê que as suas respostas são bem, bem objetivas e tal. Que é isso? É timidez? É o jeito mesmo do William? Como é que é isso? É um pouquinho de tudo. Um pouquinho da timidez, um pouquinho de ser mais objetivo nas respostas, como você mesmo disse. É só isso mesmo. William, você fez alguns posts recentes em relação à sua amizade com o Rodrigo Caio. Vocês jogaram juntos. De onde surgiu essa amizade? É igual, eu estava citando com o meu pai. Eu, meu pai, o pai do Rodrigo Caio, que é o Celso. A gente, nessa batalha aqui no interior, então a gente batalhamos muito para um lado, para o outro. E até quando fomos para o São Paulo, fomos juntos. Em 2005, né, pai, se eu não me engano. Isso mesmo, 2005, fomos para o São Paulo. Fomos 3 vezes, né? No São Paulo, na terceira vez ele ficou e eu segui meu caminho. Mas a gente tem uma amizade desde pequenininho, jogando pelo interior, jogando em Dracena, jogando em Tupi Paulista, na escolinha do São Caetano que tinha lá aquele tempo. Então, nossa amizade não é de hoje, é desde a luta, desde quando a gente não tinha nada, naquela briga mesmo para lutar contra tudo que... As coisas negativas, né? Porque lá no interior, como eu disse, muita gente dizia que a gente não ia conseguir, que não dava, que não tinha como. E Deus mostra, né, que nada é impossível. Basta trabalhar e buscar sempre fazer as coisas certas, que no final ele nos coroa. O que você tem contra o papai? Que raiva é essa que você tem dele? Que traz ele junto com você, deixa ele sentado lá fora na calçada, lá o dia inteiro esperando você terminar de treinar. O que ele te fez, cara? Ele sempre está comigo. A partir do momento que eu subi profissional, que foi no Fluminense,
em 2013. A partir de 2013 eu trouxe ele para morar comigo, porque a gente tem que ter uma pessoa de confiança do seu lado, né, para estar junto. Então, a partir de 2013 ele sempre está comigo aí para onde eu vou, sempre me dando força. Quando eu preciso de força, de um apoio, de uma palavra positiva, ele sempre está do meu lado. E em questão de ficar ali sentado, mas duvido, só quando acaba o treino que ele fica ali sentadinho ali esperando eu.